falar como estão. Vamos chegando ao final, né? Preparei essa última conversa, mas um pouquinho, vamos voltar um pouquinho sobre mim. Para quem não acompanhou os outros vídeos, meu nome é Paula Árvores, eu sou formada em museologia pela Universidade Federal de Ouro Preto e produtora cultural. Tem um projeto específico aqui na cidade, que é a Sante Produtora, e faz eventos culturais, projetos de elaboração para leis de incentivo, e tanto que atua nos interiores, né? Então a gente tem atuação na cidade de Mariana, quanto também em outras cidades de Minas Gerais, Gerais, como como Belo Belo Horizonte, Horizonte, Itabira, Itabira, mas mas muito muito focando focando em em levar levar a a arte e arte e a a cultura cultura para para os os interiores. interiores. Então, Então, a a gente gente conversou conversou um um pouquinho, pouquinho, né, né, desde o desde o primeiro primeiro vídeo vídeo sobre sobre associativismo, associativismo, que que foi foi também também esses produtos, na verdade, faz parte da da lei lei que que foi foi criada, criada, né, né, pela pela Secretaria Secretaria e e pela pela Prefeitura Prefeitura Municipal Municipal de de Mariana Mariana e e através através da da Secretaria Secretaria de de Cultura Cultura e e Turismo. Turismo. Então, Então, eu eu gostaria gostaria de de agradecer, agradecer né, novamente, novamente, a a Prefeitura Prefeitura de Mariana Mariana por por esse esse incentivo, incentivo, que que a a todo todo momento, momento, né, né, pensando pensando na na questão questão da da pandemia, pandemia, pensando pensando que que a a gente gente está está ainda, ainda, né, né, nesse nesse processo processo de de retomada, retomada, um um pouco pouco melhor melhor agora, agora, né, né, na na situação situação que a que a gente gente está está vendo, vendo, que que já já é é possível possível fazer fazer alguns alguns eventos eventos híbridos, híbridos, e e para a para a gente gente que que atua atua na na cultura cultura já já é é um um avanço, avanço, mas mas ainda ainda é é necessário necessário se se cuidar cuidar e e aguardar aguardar todo todo esse esse processo processo de de finalização finalização e e que que a a gente gente consiga consiga de de fato fato voltar voltar a a ter ter evento evento completamente completamente presencial, presencial, seguindo seguindo toda toda a a precaução, precaução, né, né, nos nos eventos eventos maiores. maiores. Então, Então, para a para a gente gente foi foi um um pouco, pouco, né, né, que que está está atuando atuando aqui aqui na na cultura, cultura, foi foi um um pouco pouco difícil, difícil, mas mas que que com o com o auxílio auxílio da da prefeitura a prefeitura a gente gente pôde pôde respirar respirar um um pouco pouco melhor, melhor, né, né, nesses nesses meses. meses. Então, Então, eu eu gostaria gostaria de de agradecer, agradecer, e e para para quem quem ainda ainda não não viu viu os os vídeos, vídeos, né, né, você você pode pode acessar, acessar, que que você você tem tem os os vídeos vídeos que que foram foram criados, criados, né, né, que que eu eu dividi dividi em em três três partes, partes, para para vocês vocês poderem poderem assistir assistir e e a a gente gente conseguir conseguir conversar conversar um um pouquinho pouquinho sobre sobre associativismo. associativismo. Então, Então, pensando pensando muito, muito, que a que a gente gente já já trabalhou trabalhou o o que que é é o o associativismo, associativismo, como como que que são são os os direitos, direitos, deveres, deveres, a a gente gente também também conversou conversou sobre o sobre o que que é é uma uma associação associação e e para para que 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 ela ela serve. serve. Teve Teve toda toda essa essa conversa conversa e e hoje hoje específico específico a a gente gente vai vai falar falar um um pouquinho pouquinho de de vivência vivência de de associação associação e e como como que que a a associação associação realmente realmente é é essa essa estratégia, estratégia, que ela que ela consegue consegue dialogar dialogar com a com a comunidade, comunidade, ela ela consegue consegue dialogar dialogar com com órgão órgão público público e e ela ela consegue consegue promover promover uma uma transformação. transformação. Seja, Seja, né, né, do do ponto ponto de de vista vista cultural, cultural, social, social, econômico, econômico, mas mas nesse nesse caso caso específico específico a a gente gente está está falando falando de de transformação transformação social social na na área área da da cultura. cultura. Então, Então, essas essas associações, associações, que que aqui, aqui, né, a né, a gente gente já já filtra filtra pelas pelas associações associações culturais, culturais, elas elas têm têm os os direitos direitos e e deveres deveres perante perante a a sociedade sociedade que que ela ela vai vai trabalhar trabalhar no no aspecto aspecto cultural. cultural. Então, Então, a a partir partir disso, disso, a a gente gente vai vai pensar pensar agora. agora. O O que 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 uma uma associação associação cultural cultural pode pode fazer? fazer? Com, o Com, o que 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 ela ela pode e pode e deve deve fazer fazer para para uma uma comunidade? comunidade? Eu Eu vou vou pegar pegar um um exemplo exemplo de de uma uma associação associação quando quando eu eu morei morei na na Bahia, Bahia, há um há um tempo tempo atrás. atrás. E E na na Bahia a Bahia a gente gente trabalhou trabalhou um um pouco pouco sobre sobre a a importância, importância, né? né? Eu Eu cheguei a cheguei a falar falar um um pouco pouco dessa dessa experiência experiência na na Bahia Bahia aqui aqui no no outro outro vídeo, vídeo, mas mas pensando um pensando um pouco pouco da da importância da importância da estratégia estratégia e e como como que que ela ela consegue consegue atuar. atuar. Então, Então, lá lá na na Bahia a Bahia a gente gente tinha tinha já, já, né, né, as as associações associações que que eram, eram, no no caso, caso, pescadores pescadores e e pescadoras, pescadoras, mas mas elas elas tinham tinham vontade vontade de de atuar atuar para para além além dessa dessa de de uma uma fonte fonte de de renda, renda, também também atuar atuar na na cultura cultura da da comunidade. comunidade. Daí a Daí a gente gente fez, fez, né, né, na na verdade, verdade, estabeleceu estabeleceu um um projeto projeto de de um um carnaval carnaval cultural. cultural. Qual Qual foi foi a a ideia ideia desse desse carnaval carnaval cultural? cultural? Era Era chamar chamar a a própria própria comunidade comunidade para para se se inserir inserir dentro dentro da da programação. programação. Então, a Então, a gente gente teve teve samba samba de de marisqueiros marisqueiros de de uma uma determinada determinada comunidade. comunidade. A A gente gente teve teve uma uma exposição exposição com o com o acervo acervo da da própria própria comunidade. comunidade. Então, Então, a a comunidade, comunidade, ela ela fez empréstimos empréstimos dos dos objetos objetos de de utensílios utensílios que que representavam representavam algo algo e e era era importante importante para para aquela aquela comunidade, comunidade, para para aquela aquela família, família, para para aquela aquela pessoa. pessoa. E E a a gente gente teve teve essa essa exposição exposição que que falava falava um um pouco pouco disso, disso, né, né, desse desse aspecto aspecto cultural cultural e o e o que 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 era era importante. importante. Então, Então, para para além além desses desses eventos, eventos, né, né, como como o o show show do do samba samba de de marisqueiras, marisqueiras, a a questão questão do do próprio próprio exposição, exposição, que que relatava relatava um um pouco pouco da da cultura, cultura, quem quem eram, eram, né, né, o o que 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 eram eram essas essas pessoas pessoas e e que que objetos objetos elas elas guardavam. guardavam. Mas também
o próprio incentivo, por exemplo, é, aquelas barraquinhas, né, de que tem, serve, né, comida, bebida, para ter acesso ao carnaval, eram também todos da própria comunidade. Então, ali é um fortalecimento da comunidade através de uma associação. E essa associação, ela intermediou cultura, o lado cultural, o lado social, o lado econômico, e assim ela conseguiu promover uma transformação que foi o primeiro carnaval cultural da comunidade, que no caso seria a comunidade de Atalaia. Então, pensando, né, nessa trajetória e até as possibilidades inúmeras, eu dei um exemplo, mas vamos pegar por Mariana, né? Vamos filtrar agora a nossa cidade. O que é possível hoje fazer na nossa cidade? O que é possível hoje fazer uma parceria entre uma associação e a própria questão da comunidade inserida? Como que a associação, ela vai propiciar um desenvolvimento local? Então, a gente pensa por duas etapas. Vamos pensar qual associação a gente pode trazer para perto da gente. Ah, nós temos algumas associações aqui na cidade que são culturais, que a gente já conhece. Mas como que a gente pode tentar estabelecer um vínculo? Então, por exemplo, eu sei onde que fica tal associação, eu moro perto. Então, vivenciar, tentar entender o que, que a associação faz, quais que são os deveres que essa associação e os direitos com essa própria comunidade. Então, a gente pode fazer um trabalho enquanto associação. Aqui eu não coloco só a associação em xeque, eu coloco que a própria sociedade, ela também pode vir a fazer uma parceria e ela pode trabalhar para o desenvolvimento local. Então, a associação, ela, pensando com a associação, ela vai participar da comunidade, ela vai trazer algo que realmente compete, tem uma finalidade, e ao mesmo tempo ela vai propiciar um desenvolvimento local. Então, a associação, ela é muito mais além do que o conjunto, né, de valores, de pessoas, mas é também uma forma de organização e luta. Então, eu gosto muito de pensar que uma associação, ela se estabelece em redes, e essas redes, elas precisam provocar uma transformação social. Então, a associação é uma ferramenta. Então, quando eu falo muito de estratégia para fortalecimento, que essa associação é isso, é muito pensando de um ponto de vista da minha vivência em associações, na minha vivência como produtora cultural, até mesmo como museóloga, né, porque está atuando também em instituições. A gente tem, por exemplo, dentro da museologia, só abrindo uma questão, aproveitando isso, né, a gente tem associações amigas do museu. Por exemplo, o Museu Guinhar, de Ouro Preto, ele tem uma associação de amigos do museu, que eles ajudam, que eles participam, e é pautado como uma associação. Então, ela é um braço direito do museu. A gente tem, por exemplo, nesse mesmo caminho, existem vários tipos de lugares que tem. Então, eu dei o exemplo do Guinhar, que é o que está mais próximo de nós aqui na região, mas a gente também tem. Então, pensando nisso, né, essa conversa sobre fortalecimento traz um pouco assim, da minha vivência enquanto produtora cultural, enquanto museóloga e até mesmo enquanto pessoa atuante na sociedade. Então, o ponto que eu quero chegar é que, mesmo que a gente não esteja próximo a uma associação, não faz parte, como uma pessoa que mora, que convive, que sabe das possibilidades, pode ir participar da associação e movimentar? Porque a associação não vai ter uma finalidade. Pensando muito nessa questão cultural, a associação, ela pode ser tanto um braço direito do órgão público quanto da própria sociedade. Então, ela que vai mediar esses caminhos, ela que vai abrir um caminho para que ela consiga trabalhar com a sociedade, com a finalidade, com um propósito, e ao mesmo tempo ela vai conversar com o órgão público. Então, resumindo, tudo que foi durante essa nossa conversa, né, desde quando a gente conversou do que é, da parte mais básica, o que é uma associação, o que a associação compõe, como que ela é formada, todas as questões burocráticas de uma associação, mas também do ponto de vista que a gente conversou sobre como que essa associação atua e até mesmo o contexto, né, como que é criada uma associação, contexto histórico, a gente também passou pelo contexto histórico, e por último, da gente trazer essa associação completamente como essa ferramenta,
que ela dialoga tanto com o poder público quanto com a sociedade, e ela se torna um caminho. Então, eu queria convidar vocês, agora, assim, pensando em toda essa trajetória, vamos pensar enquanto comunidade. Enquanto comunidade, você conhece a associação do seu bairro? Sabe quem faz parte, como que funciona? Você conhece a associação de arte, aqui em Mariana, que está na área de cultura? Você conhece as associações que fazem parte disso? Você conhece associações que são, do ponto de vista econômico, que pode te ajudar em alguma determinada ação? Então, eu queria chamar vocês para essa reflexão enquanto comunidade. Agora, enquanto associação, o que que você, que faz parte de uma associação, está fazendo para poder ajudar a nossa cidade? O que você trabalha, com qual finalidade você revê? Porque é muito importante que a gente conversa na outra etapa, que é muito importante rever de tempos em tempos os objetivos da associação. Então, assim, esses objetivos, eles estão sendo atribuídos e finalizados e construídos, estão em processo, estão sendo executados. Também, além dos objetivos, os valores. Então, enquanto associação, existe esse elo entre órgão público e comunidade? O que eu, enquanto associação cultural da cidade de Mariana, eu estou fazendo para propiciar o crescimento e desenvolvimento local? Então, chamar, né, nesse último bate-papo, né, que um pouco para reflexão, tanto quanto comunidade, quanto associação, e quis também demonstrar as inúmeras possibilidades que uma associação tem, enquanto ferramenta, enquanto ela vai permitir também, né, essa questão de transformação social. Então, eu queria convidar vocês para refletir e também agradecer mais uma vez por esse bate-papo, que foi muito enriquecedor para mim, até nesse processo, né, que para a gente é um pouco difícil ainda como artista não ver, né, fazer esse processo online, mas é um desafio, mas ao mesmo tempo quis que chegasse todo esse conhecimento, essa vivência, que é importante. Então, assim, o associativismo, ele é uma estratégia de fortalecimento. A gente precisa trabalhar mais, a gente precisa construir mais. E eu acho que tudo que a gente tem e consegue fazer, ele é de uma única forma, que é através de redes. Então, eu acredito muito nesse caminho. Então, eu acredito muito na arte como um poder de transformação. E, ao mesmo tempo, a gente está conseguindo estabelecer algumas mudanças significativas na sociedade. Então, a cultura, ela merece um cuidado, ela tem que ser investido. Então, o órgão público precisa olhar um pouco mais para a cultura e, da mesma forma, as iniciativas privadas. Então, a cultura, ela rege, ela é um caminho e ela é um grande poder econômico, né? A gente movimenta, a economia criativa movimenta muito dinheiro. Então, pensando em toda essa trajetória, eu queria agradecer mais uma vez e dizer que foi muito bom construir esse bate-papo e poder falar um pouquinho sobre a minha vivência, minha experiência e, principalmente, como é importante a gente estabelecer metas, objetivos de transformação, mas principalmente em redes.